Estou aqui mais, um vídeo, esta vez aqui numa nova série que vou criar, que vai ser a de Eggmine, Egg/Mine, para quem não conhece, e vou chamar uma série de Egg-Leg, eu não tenho Leg, mas como o nome é Massa Leg, eu vou meter Egg-Leg. Está na versão 1.2.3, é um bocadinho antiga ainda, estamos na 1.6.2 atualmente, não é? Então vou escolher o quê? Guerreiro. Steve Guerreiro. Já sei algumas coisas disto aqui. Não sei grande coisa, mas tive a ver umas coisitas. E pá, afinal tenho um bocadinho lag. Hoje eu vou só aqui fazer normal, graphics fancy, de festa. Está poucos FPS, está 30 FPS. Um bocadinho lag, então está assim uma lei travado, não? Nem está assim muito, mas está um bocado. Aqui há uma slime vem, dá a travar a voz. Não pode, aí que eu vou só. Rapidinho. Estou rato, meu Deus! Epá, ganda ratos! Epá, ganda ratos! São os gatos reis gigantes! Gigantes, manda eles! Tumba, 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 tipa! Tumba, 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 tumba. Check it out. Ok, então como eu estava a dizer, o que eu ia fazer? Tem aqui uma cena que é o morte. Vou ter aqui estas coisas, por exemplo, que é o meu salto enorme. Gasta mana. Opa. Depois vou posso melhorar e tal as habilidades. Esta parte. Depois quando varias as competências que se mete, varias as habilidades que se tem. Peraí, o que é que eu ia fazer? Aqui more, e que eu posso aumentar aqui, pelos pontos sem aqui. Posso que eu saia, eu acho que posso aumentar aqui, por exemplo, strong. Vai gastar ali os pontos. Este aqui, este ponto aqui, eu não sei o que é ainda. Ok, aumentei a força de ataque. Então vou, peraí, vou baixar mais umas configurações também. Eu vou baixar e tirar as coisas, ok. Assim já deve dar menos leite. Ok, aí está. 9, 30, opa. Então, o que a gente vai fazer? Para regenerar a vida, come-se carne. Talvez, então, regenerei ali a vida. Eu estava a pensar em qualquer coisa que esqueci-me, mas pronto. Agility. Eu acho que não tenho agilidade, mas pronto. Pois não tenho mesmo, mas acho que também não dá para aumentar. Olha ali uma dungeon já. Eu sou um ganda killer, vou matar-vos porque sou um bicho irritado. Ai, Creeper! What the hell? Creeper cobra o quê? Meu, what the hell? What the... Ok, isso foi um bocado estranho. Estou a ficar assustado. Ok, estou a ficar bem bastante assustado. Oh my god, está de novo! Mais um Creeper! Eu agora vou matar, agora vai morrer, Não, não, não. Ah, meu, quase que matava. Deixa-me só aqui abrigar-me só para conseguir, além de mim e as configurações, que ainda dá um bocado de lag a atacar e tal. Animações... Aqui eu vou meter aqui off. Fire animação off. Isto não deve usar assim dentro de pá, não sei. Dynamic on, ok. Vou meter aqui video stings, avanced, quality. Minimap level... Não, não gostei nada desta porra. Isto aqui desta versão é um bocado complicado. Ah, max FPS. Ah, pronto, já está aqui aumentou os FPS. Footsteps. Gonna killer! I'm a killer. Depois a matar mobs e isso recebe-se armas em todos os... Nos spawns há mais armas, o que isso é muito fixe, e armas, e vários itens e tal, não sei o que. Menos baús dos spawns.
E se morrermos temos tipo já a Game Look e tipo, Inventory True. Não temos, mas ela já vem mesmo no jogo. Isso. Não sei se está para tirá-la ou não, mas não vou tirá-la. Vou deixar tudo original. As slimes aqui são tipo mortíferas. São mesmo muito fortes as armas. Um creeper normal! É raro isto aqui, um creeper normal aqui, ó. Two steps. Ai, está do creeper, meu. Ai, tanta coisa. Matamos o creeper cobra! Toma boa aí, incha! Ai, tanto novo, graças a Deus, que vou morrer. Two steps, solta next, desesta. Oh yeah. Let's kill. E este aqui, que é 34 copper, isso aqui, nós temos aqui o inventório. Aquela coisa ali, está a aparecer ali, caso vocês podem ver ali. 34 copper chips, eu não sabia que ele serve. Mesmo não sei, também não sabia que este serve o One Spend Skills Point. Mas era para aumentar isto aqui, assim, estas cenas aqui, mas eu não sei como é que se faz. Opa, já peguei a nossa espada e vamos tentar encontrar mais armas, que a gente não tem nada, jeito ainda. Para poder matar estes mobs aqui, ok. Vamos matar estes mobs. Aqui. Então, ai, o shift aqui não funciona, já me tirei daqui de cima. Ops, esqueci-me. Tenho que clicar no 1 primeiro. Fogo, maldição, maldição! Ah, maldão! Oh, não, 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 maldição, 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 maldição! Não, não! Não, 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 não mates, não mates! Oh, mano, morri. Tens uma armadura já, não é mal. Ups. Ai, já estava aqui, está aqui. Foi uma confusão também ao início quando comecei a jogar isto, porque eu cliquei no shift e me boeda itens e não sei o que, e guardei isto, tirei os do baú e meti ali, pois eu. Onde é que foi aquilo? Depois é que vi que tinha várias cenas aqui. Opa! Ai, slime mortífera! Ai, slime! Ai, ratos gigantes, ratos gigantes! Ok, mas está a encontrar lá o spawn, ou seja, uma cena parecida para a gente tentar apanhar armas e melhorar, que a gente está muito pobrecito ainda. Ainda começamos agora, mas o jacaré tem uma full diamante, o que é que tu pensas? Aqui não brinca serviço, não, porque quando eu tiver uma full cor, eu já estou contente por isso, não vou dar aqui a girar. Vamos matar e todo mundo, você vai morrer, eu tô te matando, por isso vai. Os zumbis não dropam assim nada de jeitinho, assim, cholas, por isso. É mais mobs diferentes que aparecem, por exemplo, no spawn, sempre assim, mais e tal, e daqueles dropam flechas e arcos, que são os arqueiros, né? Assim, aqui na cena, só vão ver, tem encontrar muitos nas aldeias MPS, pelo menos no mapa que spawnem, havia lá mobs até o caraças. Eram encontros móveis, vamos ali falar, vamos fazer um convívio, não sei o quê. Jesus, a reunião de creepers. Ah, oh, rato gigante nível 2. Tem níveis e tal, como podem ver aqui, ó. Já foste. E aqui eu posso ter... Acho que é com o XP que se pode... Não sei bem como é que isto é. Não sei muito bem. Tanto creeper, são 3! Ok. Isso não. Ai, não, não, não. Ai, não, não morro nas podas. Ups. Espero que eu tenha matado uns mobsitos, não? Também foi muito bem. Podas. Minha espada já vai acabar. Não é nada bom. Acho que aqui não há ataques críticos. Isso é muito bom. Não é mais slimes? Poxa, chatas. Ok, temos mais um capacete agora. Pode aumentar aqui a nossa defesa. Creeper! Que é aquilo? Isto deve ser fixe, deve ser fixe, deve ser fixe, tem que matar o gajo! Jesus Christ! Eu acho que é melhor nunca mais me meter com estes gajos. É só um pressentimento.
que... Oh my god! I need to kill this guy! Oh my... Vai morrer! Vais para cara! O teu mal tem-me explodido! Yeah! Não dropas nada? É isso a tua paga? Depois de eu te matar? Tipo pático. Ai, tanto rato. Fiz os ratos, meu. Hoje... Comer vida, os ratos comem-me a vida, pá. Fiz uma picareta de pedra, maldito! Já vais ver, caroças, já apanhar aquele ferro, cozer o ferro. Também vou... Boa, tenho um machado, normalmente... Ah, oh, machado não tem nada. De vez em quando os machados daqui têm umas cenas assim especiais para atacar e não sei o quê. Sim, umas cenas. Vai mandar a minha bolsa fora. Vai tua, rato. Precisamos de madeira. Ainda bem que temos um machado. Isto era... Foi tudo positado, não é? Mas primeiro preciso de madeira, pois. E a seguir vou a este buraco aqui apanhar as cenas. Apanhar madeira, pois, apanhar madeira, apanhar madeira. Ok, aqui 4 madeiras. 4 madeiras e já tá. Tá bom, 8 madeiras. Temos 8 madeiras, 8 madeiras. Uma crafting table aqui, tumba, tumba, tumba. O que é que me dá a atacar e... Tá tudo a atacar e... O gato à noite. Epa... Os creepers aqui são fortes. É. Vamos pôr aqui isto aqui, isto aqui, isto aqui, isto aqui. Não era isso que eu queria fazer. Ok, tá aqui, tá aqui. Não é preciso, mas... Só colocar aqui, ó. E ao clicar aqui vai aparecer o inventório aqui normalmente, como aparece o jogo. Só que acho que só vai aparecer uma, mas é uma cena assim meio esquisita que isto é. Mesmo. E até, acho que até é meio bugado, mas pronto. Vamos a falar da versão 1.2.3, não é? Não precisa mais, não é? quero avisar também aqui que tristemente eu estou com um problema na série Minecraft com mods e talvez tenha começado de novo, eu não queria fazer isso, mas se calhar está a ser, vou tentar refazer o mundo. Eu vou tentar resolver, se não conseguir é que vou tentar fazer isso, mas não se ficam aí preocupados que não sei o que, que eu vou arranjar uma maneira, nem que faça o mundo e meta os minérios que tenho neste em modo criativo, será só que eu não sei quais são os minérios. Ah, pois que eu até tinha de minerar mais, então... Oh, porra! Ah, não sei. Pois é... Não sei. Eu estou a dizer que é assim o tempo. Eu ia dizer aquela coisa, que eu sei. Não sei. Espera, tenho 3 ferros, não é? Para refinar. 3, boa, dá para uma espada. Vou fazer uma espada. Não vou fazer espada, isto é a espada apanha. Vou fazer uma picareta de ferro, vai ser dar muito jeito uma picareta de ferro, porque para partirmos os mob spawners, que são mob spawners de caraças mesmo ali. Que não aparece aqui nada, assim meio maluco e pumba, mato-me logo. Explodar assim como aquele creeper roxo. Tipo esse zumbi aqui, vou-te fazer contigo, ai tu maior, tu mate mal, morri. Crompa. Pior que eu. Calma, vamos ficar aqui. Preciso mais de uma global stone. Ok. Global stone. É, pois os blocos ainda não se dividem, isso só na versão 1.5.2. Ok, mais disfarçado assim, está melhor ainda. Se dá para clicar no shift e isto vai para ali direito, pá, isto é mesmo antigo. Pois é. Tem dado a pedra, meu. Minecraft tem dado a pedra. Se Minecraft existisse na idade da pedra, os gajos da pedra, em vez de ir caçar na vida real, não. Iam caçar no Minecraft também se trabalha. Não. Não tem pedra. Temos ali melancia. Não sei se isto é bom, mas... É, acho que é a mesma coisa que no Vanilla, mas eu como não tenho nada para fazer, aquilo ainda está a fazer. Opa! Yeah, cabeçada, cabeçada, apanhei. Chupa. Eu acho que os manchados até são bons, só para atacar. 3 hits.
Mas não acho que machado é melhor que a espada. Pronto. Aqui me matar. Um hit. Dois e... Anda cá! Aparece o dano que leva e tal. Mais ou menos uma média. Média não, mas... Um... Dois... E três. Ok. Que anda knockback. E tu, estás a meter comigo? Não vais explodir, não vais explodir. Toma, peitoral! Ih, olha para ter coisa tudo, tanta coisa aqui que dá mais, ó. Espetáculo, começar a matar mais mobs assim, daqueles. Sabiam que tinham que dropar assim uma cena fecholas. Tinha de ser, hein? Não podia estar a matá-los só para nada, né? E aqui já tenho mais 5. Uou! Ok, tenham calma. Eu queria matar-vos, estava a ver uma expressão de brincadeira. Está bem, está bem? Um camarada com vocês. Estou chateado com vocês! Não, rato gigante! Opa, acho que já não sei onde é que é o buraco. Está ali o buraco. Vai ser a minha casa aquilo. Meu esconderijo. Espetacular, é? Vai me encontrar aqui, mas pronto. Ok. Opa, maldição! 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 Morre, maldito! Morre, maldito! Morre! Vou-te matar até tu morrer. Hã? Expressão linda. Vou partir isto aqui. Tens uma fornalha. Vou colocar isto aqui, ó. E fazer uma picareta já de ferro aqui. Sei a style. Para nós podemos evoluir melhormente. Melhor. E depois vou fazer um próximo vídeo. Para já vou só mandar matar mobs, apanhar e arranjar recursos. Que eu não queria tipo estar a fazer desta série uma série meio que vanilla. Estão a ver? De ter que minerar, não sei o quê. Não, quero mesmo tipo ir à matança dos móveis. Ir aos... Ir para os spawns e não sei quantos. E matar todos os móveis do spawn. E pima, pima, pima. E pum, já morreste, já fostes. E ponto final. Ok, e aqui é ver um spawn. Então faço encontrar o spawn normalmente e agora não encontro um. Não faz mal, tenho uma espada de pedra, agora ninguém se mete comigo, pá, deixa eu ver se isto é bom. Dá quase a mesma coisa que a espada de madeira. Espera aí, mas eu queria matar aqueles mobs, há uns mobs hits que dá, umas slimes com cores dropam normalmente uma cena de fogo. Que sei, que, tipo, uma vara de diamante que dá para mandar fogo. Opa, vamos lá, mas se há um item fixe aqui, acho que não, não podia dropar nada, pelo menos não, não tem nada. Ok, vou fazer isto aqui, não quero estes gajos, quero aquilo ali. Isto aqui assusta de caraças, são dois! Nível 2! Putz grila, oh meu Deus, acho que vou morrer. Jesus, há outro que ia para daqueles. Não, não é espada de pedra, maldição! Mois, morram! Jesus, esses gajos não morrem! Está ali um spawn, não encontrei um spawn, boa. Ah, morra, maldito! Vou meter com o creeper agora. Olha para este quadrado, não é? Vai fluir. Não, que não deixo. Pô, já foste. Ah, tinha tudo sob controle. Já estou a acabar a minha carnezita. Quatro sem carne para tentar regenerar a vida. Ataque provido! Ah, pô, já foste, meu. Ninguém sobrevive. Ah, acho que a cada 64 de copper, não sei quantos, dá dois daquelas sininhas brancas, uma cena assim. Uma cena, acho que é isso. Fixe. Oi! Assustaste-me, boi! Morri com a onda do coração, vais morrer! Ou então não. Ah, eu queria dispor isso para matar o zumbi. Está tudo sob controle. Ok. Eu, pá, não queria estar a comer, mas eu... Não quero estar com a vida toda cheia ali para matar aqueles mobs. Oh meu Jesus, aquilo é assustador.
Vamos lá para o spawn, não quero ver mais nada de mobs. Até... Ai meu, está quieto, os ratos malditos! Eu quero matar os ratos! Olha o escorpião, ah não, uma espada normal. Espada normal, fixe, spider! Eu não tinha visto uma neste episódio. Flames pretas, estas aqui são... Ah, spawns... Deu-me uma machada, de vez em quando pode ser que uma chata daqueles bons encantados e não sei o quê. Um encantado sem tipo assim os dons que eu vou morrer. Ai meu Deus, como é que eu tenho tanta pouca vida? Ai meu Deus, ai que eu tenho que correr. É, tudo. Ou não? Ou não? Que come? Generei. Aqui. Ah, mas tá na barra. Tá, maldito. Morri. E não dizia, sente mal. É assustador. Meu, esses ratos é que estragam tudo, mas são muito irritantes. Vamos sempre tentar matar, mas são muito fortes. Ai, pá. Não é ser forte, mas... consumo muitas, não sei o quê. É um bocado complicado. Acho que depois disso posso considerar que até estou um bocadinho bom em PV contra mobs. PVP não, porque não testei minhas capacidades de PVP. Maldição, Spider morre, tem que matar o Creeper Raconda. Não, maldição. Spider maldita, interfere. Para Spider. Vou matar aqueles mobs ali, de vez em quando mexo no chão. Acho que é isso. Ok, agora tenho aqui uns blocos no meu inventório. Ok, é um machado normal. Odeio que me dão cenas que não preciso. Epá, espiem que eu tenho... Se ouvir um barulhozinho que quase mandei o microfone no chão. Que entrada espetacular. Que milagre, não tem logo um spawn aqui ainda. Ah, claro, isso nunca tem, né? Mas está tudo buracado, não tem um spawn no sítio buracado. Ok, vamos ter que passar vários níveis. Até chegar ao assim muito. Vai ser muito complicado. Vá, primeiro nível até é fácil. Não tem assim muitos mobs. O outro spawn que eu tinha encontrado outra vez, que era até é um spawn até passar do céu mesmo, foi muito grande. Isso mesmo assim tá, é bastante complicado. Mobs todos aqui eu andar a rola e está sempre a spawnar mobs. É meio complicado. Depois caem mobs lá de cima, tem meio uns buracos, eu estou a spawnar e eles acabam por cair. Ok. Aqui, partiste no instante. Tum. Opa, lagou aqui, lagou. Está a lagar. Já parou. Vou pôr aqui para aí. Opa, já está. Agora falta lá de cima. Primeiro nível. Ah, maldição! Não tenho que recuperar a vida antes que eles me matem. Maldito, morre! Ok, não. Os ratos são fortes, meu. Foge. Ok, eu já deve ter pontos para aumentar a minha vida. A vida é aqui. Vou comer. Para ter a minha vida. A 216. Ok, 216 de vida. Já não é mal. E agora? Slime, não sei. Opa! Fogo! Dá-te mob! Vamos lá para cima, eles que subam se quiserem. Vou voltar a matar estes mobs. Depois tenho que matá-los na mesma, não é? Saltar acima. Mas não interessa, para já não interessa. Não vou cair lá abaixo, não vou cair! Corossas, vocês já concluí lá abaixo todos, filhos da mãe. O Spider vais morrer. Spider me fica. Não! Aqui lá vai, já estou estateado. Ai, curta! Morrer todas, malditas! Isto é muito complicado. Ganhar assim um item especial. Há pouco no outro estava-se para ganhar itens e agora aqui neste nada. A minha proteção já acabou, tinha fecholas e nas fecholas. Isto também tinha assim nas fecholas, já está a acabar. Pá! Não, aquele ali não tinha assim nas fecholas, era o que eu queria dizer.
Mas eu preciso das calças. Ok. Não vá mal. Depois eu tiro só as calças. Tiro, mando o capacete fora e fico só com as calças. Está complicado. Ah, eu não tenho medo. Jesus Christ. Afinal até tenho. Ah, maldição. Primeiro vou partir o spawn. Ok, está o spawn partido. Agora é só matar os mobs. São muitos. Stress, são dois. Stress é que são dois spawns. Bolas. Ih, agora estamos muito longe. Eu também, o vídeo já vai acabar daqui um bocado. Já está muito grande. Mas mesmo assim eu vou para outro spawn. Já matar os raios dos mobs, pá. Não vou escapar. Eles vão morrer todos. Matar um a um. Acho que X aqui. Não sei como é que se vê tipo o mapa inteiro. Tipo como um race minimap. Tem tipo um race minimap aqui mesmo do mod que eu não me coloquei. Já vinha. Vamos ver. O mod é bastante fixe, vocês baixem mod pack, joguem com ele. Okay, deixa aqui, entrar aqui. E olha, é um pântano. Tiro tantos mobs no pântano. Deve haver um spawn aqui. Ah, aqueles spawns são umas escadas para baixo. Opa, que aranhas estão fortes, pá. Ok, isto é um bocado estressante. Eu já estou meio perdido com tanto mob. Epá, isto assim é um bocado. Oh, eu perdi vida. Acho que quando se morre perde-se um bocado de vida, é? Não se perde dos itens, mas perde-se a vida toda. Foge. É a vida toda, perde-se um bocado de vida. E é bem grande. Ei, poxa, isso, olha, estou aqui ao pé de onde... Ok, já sei, já vou descobrir o outro spawn. E vou lá matar o resto dos mobs. E vou ter que acabar o vídeo com a matança dos mobs, acabar de matar. Olha, um gato, assim, eu gosto de matar cenas estranhas. Normalmente dão coisas fixe, né? Eu queria ir encontrar um daqueles gajos com arcos, eu não sei o quê. Não encontro nenhum. Opa, que é isso? Até cá por trás, que é a chulo? Igarista. Assim, opa. Maldito. Maldito. O que eu vou comer? Já estou a ficar sem comida, meu Deus. Onde é que eu vou arranjar comida? Aqui não sei como é que se arranja comida. Putz, grila, tanta coisa. Opa, fogo, tenho os ratos todos, mãe! Vão morrer todos, pá! Ai meu Deus, eu tenho que comer. A espada já acabou, está vermelho, mas o item não desaparece, fica assim. Matar o resto dos ratos. Um pouco mais calmo. Mais um chestplate ali. E hoje ali temos quase um 62. E agora falta só mais dois daquelas coisinhas para termos mais daquilo. Deve ser tipo silver ou assim o nome do outro. Dinheiro. Eu só gostava de saber para quem serve. Tenho que procurar. Já acabou, já acabou e... Toma. E que se diz? 30% extra golfo. Ah, já está mais coisas. Vamos ganhar os itens. Vamos matar pessoas. Matar pessoas não. Mobs! Ok, vamos aumentar aqui. 1, 2 e 1, 2 e 1 e 1. Ok, já está.
Εκαβού. Καλή και ο σπαουντζί του να γίνει κλάση μου. Κλάση μου χρέου, ναι. Μου μου χρέου. Φέρουν μπέκ, εγώ σου βάζω το μόβι μάλλα, πάντα σου. Φέρουν Foi uma morte estúpida, não foi estúpida, mas foi os mobs é que são estúpidos e quiseram matar-me, já viram isto. Eu que sou tão uma pessoa tão simpática e dou-me bem com toda a gente, menos com 70% da população portuguesa. A população... Ok, vou brincar. Oh meu, tanto mob! Jesus! Mas nada! Querem todos, eu mato tudo, andem, oh! Boas, como vem ali já tenho... Já passei aquela cena do... Oh boa, isso mesmo cobra, mata isso tudo. Olha, a Spider já vai morrer. Caraças. Quer matar o Spider? Morre também. Ai caralho. Toma, toma, toma. Ah, se calhar isto pode dar para alguma coisa fixe, peraí. Aqui matá-la. Mais um machado, mais umas duas slimes estranhas. Chatas. Irritantes. E olha, tem um bloco gravel, mas não quero esperar. Ok. Fogo, estou de mob, vou fugir isto, foge. Ah, estou fora de mobs. Ai, que graças. Tenho que passar por aqui sem que os mobs me ataquem. Tenho um truque, ou então não. Tenho um truque na manga. Corre! Corre! É o meu truque. É o meu truque, pá. Até claro. Não, mas eu tenho alta truque, a sério, pessoal. Vocês vão ver. Vão curtir muito o que vai ser. Sobe, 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 sobe. Estou livre. E agora vamos partir aqui uma coisita. Pô, afinal não sobe nada. Se fez aqui um arco que era fechou. Toma aí. Tá, já foste, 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 tá, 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 tá. Ok, vou fugir aqui. Vou colocar bloco de dirt e ir lá para cima. Ok, tá feito. Opa, como é que ela subiu? Maldita! Slime maldita. Opa, meu Deus, vai ser complicado. Outra vez, bora, vamos, mata-me. Anda, matem-me, matem nada, estou a brincar, não tentei matar. Olha que eu vou matar-vos. Ok, vou subir isto. Opa, não, rapa! Caraças, que suporte, pá, irritantes, pá, mas que são... Opa, mas pá, pedra, foi simpático. Afinal não é chato aqui, só aquele gajo que dropou. Quando eles dropam cenas fixas, eu até gosto de vocês. Ali está aí no fim, senão... Vai ficar ali só guardado, para mostrar que é bom. Oh boa! A cena com encantamentos e não sei o que, mesmo uma espada destas que eu queria. Pode ser que isto com muito mate todos. Não, mas quase. Só partiu. Spawn. Não posso morrer, não posso morrer, é verdade. Ok. Pessoal, se calhar o vídeo também já está a ficar muito grande, eu não posso construir um abrigo e tal. Espero que tenham gostado, se gostaram de like, para eu continuar a série, para prontos, para saber se vocês estão a gostar ou não. Comentem, por exemplo, para ajudar, ou que se queiram que eu faça alguma coisa. Se gostaram muito, favoritem, se são novos, subscrevam-se no canal. E acho que é tudo, eu fui!